O vereador Dedé do Zé Garimpeiro recebeu o título de cidadão codoense na sessão solene em comemoração aos 126 anos de emancipação política de Codó, no último sábado, dia 16, na Câmara Municipal. Um projeto de decreto legislativo de todos os vereadores que compõem a 19ª legislatura. Eu agradeço todos os vereadores por ter concedido esse título de cidadão codoense. Na verdade, eles só simbolizaram o título, porque o título de cidadão codoense, a população já tem me dado, que foi a minha eleição. Graças a Deus, a gente foi agraciado por toda a população codoense, por acreditar no nosso trabalho. E eu digo para a população codoense, se depender desse vereador, eu estou trabalhando lado a lado, todos os dias que eu estiver nessa cidade, como parlamentar. E eu agradeço todo o povo codoense e parabéns Codó pelos seus 126 anos de emancipação política.